O Acre encerrou no domingo a primeira etapa da campanha de vacinação contra a febre aftosa. Graças ao trabalho preventivo que vem sendo realizado, o Acre está livre da doença há mais de 10 anos. No Vale do Juruá, a vacinação foi prorrogada. A campanha de vacinação contra a febre aftosa terminou na última sexta-feira, mas no Vale do Juruá o prazo foi estendido por mais 15 dias. No Acre, a campanha alcançou mais de 80% da meta. Até o momento a gente está achando que o resultado está satisfatório, mas nós estamos, já prorrogamos a vacinação lá no Alto Juruá, né, como te expliquei. Né, as particularidades da região é um pouco difícil, o acesso, muitos ribeirinhos, propriedades pequenas, mas nós estamos com uma força-tarefa, aí o governo do estado está dando total apoio, né, o governador Tião Viana pediu uma atenção especial para essa região, e também estamos aí com o apoio do Fundepec, né, e o Ministério da Agricultura, que vem apoiando aí para a gente fazer uma força-tarefa e até o dia 15 de junho a gente entregar aquela região também com um índice elevado de vacinação. Animais de até 24 meses foram vacinados, com exceção da cidade que fazem fronteira com a Bolívia, que tiveram de vacinar todos os animais em virtude do vírus circular ainda no país. O Acre está livre da aftosa há mais de 10 anos e, além da campanha de vacinação, ações de fiscalização são mantidas para que o estado continue com o status de zona livre da aftosa. O rebanho acreano é de 2,6 milhões de cabeças e a carne é vendida para o Amazonas e alguns estados do sul do país. O produtor que não realiza a sua vacinação, ele tem o seu cadastro bloqueado. Se ele tem o cadastro bloqueado, ele não consegue emitir a GTA, que é a guia de trânsito do animal. Aí, consequentemente, ele não consegue comercializar, nem vender para o frigorífico e nem vender entre produtores, né? Além da vacina, os produtores devem ficar atentos ao prazo para a declaração da imunização, que vai até o dia 15 de junho. No Juruá, esse prazo se estende até o dia 2 de julho. Até o momento, o IDAF recebeu 65% das declarações. A próxima etapa da campanha contra a aftosa inicia no dia 1º de novembro.